Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Dorland, no nosso nono episódio. Eu estou gravando esse episódio aqui sem saber se bateu a quantidade de likes do episódio passado, mas acredito que sim. Se não, paciência, né? a meta de likes para o episódio são 400 likes. Conto com a ajuda de todos vocês. É... Estamos à noite, o Gabriel está como santo. É, desejo sexual. Tá, ele precisa. Uma pessoa amada. Ah, tá, ele teve problema que era o Tutinebra, né? O Tutinebra não tava. Deixa eu ver se ele tá disponível agora aqui. O Tutinebra. Aqui, ó. É, melhorar a relação. Ele ainda tá em Refúgio Argento. Demora, né? Pra ele sair de lá. Eu consigo fazer. Ah, eu consigo caçar com ele daqui, ó. Vai lá, Gabriel. Some daqui. Não sabia que dava para ir em outro lugar buscar o nobre. Vamos ver quais são os objetivos que nós temos aqui. É... Ah, é, pessoas estão especulando na cidade. Isso a gente viu no, no final do episódio passado. Os livros não estão sendo estudados, ok? Calma. Vamos lá. Esse livro aqui, alguém aqui na cidade pode estudar? Não, porque é, o idioma é Tanaia, né? O idioma aqui é Tanaia. Ok. Tá, o Douglas tá estudando o Colvinabo, tá, e, e aqui... Eu não vou colocar nome nas crianças não, tá? Eu vou deixar as crianças chegarem aí na idade aí de, de se movimentar. É, eu preciso do quê? Eu preciso que o Denner venha até aqui para começar a fabricação de papel. Do meu próprio papel. Eu já coloquei aqui, né, produção... Tá, 20 folhas de papel por enquanto, sem carvão... E 20 ferramentas, ok. Como é que tá minha mina? Tá nível 3, ok. As produções aparentemente estão ok. É, vamos lá, vamos fazer uma coisa aqui. Agora que a gente viu que a, o problema da especulação, quando você tem muito material, ela se torna um problema. Então, realmente dá para utilizar essa tática de deixar sem preço no começo. Esse, esse dinheiro vai sendo armazenado né e aí quando começa os especuladores na cidade aí você pode pegar esse dinheiro de volta e como é que eu poderia pegar esse dinheiro de volta uh, no final do dia eles vão ter que receber o dinheiro deles tá por menor que seja o salário eu acredito que eles têm que receber algum salário certo então vai ser 78 eu vou pagar só que o seguinte a água ardente, o preço mínimo é 3. A cerveja, o preço mínimo é 6. A couve-nabo o preço mínimo é 1. E a farinha, o preço mínimo é 5. Vamos ver quanto é que tá a riqueza média dos habitantes, está em 19. E dos guerreiros, 22. É isso mesmo? Deixa eu ver aqui. É, 19. É, então, o que, que eu vou fazer para recuperar esse dinheiro que está na mão deles? Que eu, eu vou deixar eles pobres de volta, tá? Agora eu vou inverter. Vou deixar eles pobres de volta. Então, 19. Vamos colocar por 10. Vamos deixar uns dois dias por 10 para baixar essa riqueza média deles. Nos dois: 10 e 10. Carne não vende, cerveja ali não vende, e néctar não vende. Tá, vamos deixar assim. E vamos ver quanto dinheiro a gente vai armazenar no final do dia, né? Que eles vão receber um de salário, porém, na hora que voltar essa grana. É que assim, é, tem, tem que ter em mente que eles não vão gastar tudo que eles têm, tá? Porque, por exemplo, nas casas aqui, ó, tá vendo? Ó, tem comida armazenada, ó. Tá vendo? Então aqui tem comida, aqui tem farinha, aqui tem farinha e nabo. Ó, farinha e nabo, tá vendo? As comidas têm armazenado nas casas aqui. Então eles armazenam. A cerveja, né? As bebidas, eles não armazenam nas casas, tá? Eles só compram se eles tiver, tiverem o dinheiro realmente. E o Denner tá indo fazer a inspeção. Dava... Boa, Denner, muito bom. Vamos acelerar. O Gabriel tá saindo agora. É... A Raquel. Vamos fazer o seguinte então, Raquel. Ela a Jana que sabe a melhoria da serraria, né? Tá escrito em Tanaia. <laughs> o Quanto... que, que eu preciso para ter o dicionário Tanaia? Aqui, ó, dicionário Tanaia. Ah, já pode vir já no comerciante, ó. Tá, beleza. OK. Tá fazendo a pesquisa ali do couvinabo refogado. É, Gabriel Cunha não completou a tarefa. Por algum motivo, Gabriel Cunha não pôde concluir a tarefa. O que aconteceu? Escondendo debaixo da saia da mulher, assim, você teve que escolher um lado no conflito. Como alguém pode confiar em uma alma assim de corajosa? Assim de corajosa? Aí fica difícil, né? Nem pense em pedir ajuda. Rei hey, Guimel. Ai, caramba, ele foi embora. Tem que esperar ele voltar para casa agora pra, pra ir lá Resolveu o problema. É... Tô voltando já, né? Não tem o que fazer. O Denner quer caçar. Mais alguém quer caçar? Intimidade, Jana, não. E o Dom? O Dom não quer caçar. Tava pensando. O Dom é novo ainda. Eu poderia trazer ele para cá, né? Só que ele é maca. Tem, outra... tem a Teramina aqui, ó. Teramina é Varn. Ela tem 11 de boas maneiras. Não vai me ajudar muito. É, não vai me ajudar muito. Deixa pra lá. Ficar de olho aqui, ver se o Tutinebra já voltou ainda não. Tá, Denner, vai caçar lobo com. Ó, corte correto foi aprendido. Vai caçar lobo com o dom. Espero que venha o comerciante. E sem é papel, né? Eu tô fabricando papel já, meu próprio papel, ó. Já tem 6 aqui, ó. Isso é muito bom. Corte correto, vai fazer as inspeções. Eles não pegam, né, o papel que tá armazenado e traz para cá. Tem que estar tá no depósito, não adianta. A Raquel não tá fazendo nada. É... Uma conversa sábia com o Gabriel se ela aprende alguma coisa. A Jana também não tá fazendo nada. Podia colocar ela para escrever algum livro, né? Ou pesquisar esse aqui, né? Proficiência de que tá fazendo nada. Vai lá, vai Jana. Podia pôr ela pra... é, ela não pode, só porque botar ela para ensinar as crianças é, educar. Tem aqui, ó, treinamento geral, ó. O professor treinará o estudante todas as habilidades, focando primeiro em elevar os talentos do estudante ao limite máximo, em seguida nas demais habilidades. Aceitar. É, vamos nesse. Vai lá, Jano. Tutinebra voltou. Tutinebra. É... Cadê o Gabriel? Está possibilidade de se mover. Filha da mãe. Agora eu tenho o corte correto e eu posso... Dar mais um upgrade. Posso dar mais um upgrade nas serrarias. porque agora já usa ferro, né? Mas tudo bem. Uma, duas, três, né? A outra tá aqui em cima. Tá começando a ficar meio longe. Eu até poderia fazer umas casas de, de camponeses para eles ficarem mais felizes. E já começar a puxar pro lado de cá, talvez, ó. Tem mais campos aqui. Se a gente tentasse arriscar aqui alguma coisa. Ó, paguei o salário deles, ó. Menos 69. Agora a gente só vai ver o dinheiro subir. Caso faltar comida, né? Mas eles vão gastar bastante. É... Gastar 5. Pensando em usar esse campo aqui já. Ó. Vamos tentar fazer alguma coisa para cá já. A gente vê se já começa a adiantar. Ó. Seria mais ou menos aqui. ó Uma. Duas. Mora dois em cada casa, né? Dois, quatro, seis. Aí eu faria aqui... Mais plantações. E aí, aqui é eu poderia plantar agora lúpulo, né? Para aumentar minha produção de cerveja. 2, 4, 6, 8, 10, 12. como problema é que eles têm que ir até lá, né? 12 pessoas. Aí, aqui eu colocaria pelo menos dois campos de lúpulo, né? Ah, fazenda de porcos, é verdade eu Ainda não fiz a fazenda de porcos vou começar a fazer vou colocar aqui, ó, uma fazenda de porcos é, Aí eu teria que plantar mais Tá, peraí, peraí que eu preciso também de Depósito aqui, né de Preferência Eu tinha que colocar o edifício de produção para cá, né Não faz sentido eu colocar a fazenda de porcos Aqui se Se a maioria do material vai sair daqui, ó Então vamos lá Recursos, aí eu plantaria mais nabo. Eu não posso mudar a direção da fazenda, é sempre essa posição. Aqui é o local mínimo onde eu consigo colocar. 92, aqui, ó. 92, aí mais uma aqui, ó. 88. É, eu vou colocar mais uma. Não, peraí, deixa eu pegar um de lúpulo aqui completo, ó. Com 100%. E o que sobrar aqui dá 97%. Eu vou pegar aqui, ó. 97% de lúpulo. E... Aí foi dois aqui, né? Dois de colvinabo. Lúpulo. Eu tenho já vários de centeio. Centeio tá bom. Talvez dois de lúpulo e mais dois de colvinabo, né? Centeio já tá... A produção já tá ok, porque que aqui eu só consigo 78% só. Tá bom. Ok. Certo. Aí a fazenda de porcos vai ficar mais ou menos por aqui, ó. Nesse ponto. E tudo isso vai estar tá interligado. Com o depósito, e aí o pessoal que mora aqui vai ter que chegar lá, né? Olha o dinheiro subindo uhum. é a princípio, vamos fazer assim: tá, e aí vamos ver o que que acontece. É... O problema das ruas é que eles andam na diagonal, né? Eu não tô afim de gastar esse dinheiro com rua agora, não. Vamos deixar esse dinheiro subir um pouco mais. Vamos Acelerar aqui: ó, o dinheiro subindo. Isso aí é eu tirando a riqueza que eu deixei eles acumularem, tá? Se eu clicar neles aqui, ó, vocês vão ver que alguns já diminuiu bastante. Minha riqueza média, vocês vão ver agora, caiu para nove. Tá vendo? Então o que, que isso significa? Que no, no próximo dia é, a maioria deles não vai conseguir comprar comida, nem bebida, tá? Mas eu quero deixar mais um dia nisso. Mil o dinheiro, 1029 já. É, papel. Beleza, 20 papel. Nossa, que delícia. Agora, vamos lá. É, vamos acelerar um pouco mais aqui. O Gabriel foi lá caçar. Não, agora o Gabriel pode ir caçar. Vou conversar aqui com o Tutnebra. Social. Caçar. Pronto. vai suprir essa demanda dele aí. Ver a pessoa amada. O Denner tem que caçar também. Eu já acho que a gente tinha colocado ele para caçar, não tinha não? Social, caçar lobo com o Dom. Eu já tinha colocado. Então vai com a Jana. Certo? A Raquel quer intimidades. A Raquel vai fazer intimidades com o seu marido aí, pô? Eita, pau torou Pegaram um fascino... Caramba, tem seis facinoras na cidade. Não, seis vadios na cidade. É... Sem casa e aguardente repulsiva. Ok. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Eu tenho. Nossa senhora, eu tô com 10 prisioneiros e não veio a porcaria do, do comerciante. A profecia se cumprirá em breve. Epidemia de varíola. Aí, que beleza. Agora vai, hein? Agora vai degringolar o negócio. Epidemia de varíola, pô, nessa altura do campeonato. é Isso aqui, chancelaria, chancelaria, beleza? O Denner ainda tem espaço para mais seis tarefas na chancelaria dele. Eu posso fazer mais uma chancelaria e colocar a chancelaria para cuidar da chancelaria. Só que eu tomo um debuff de produtividade. Se eu não me engano. 50%? Eu acho que é. Mas aí, né, por é, é 50% em cima desse 62% que o Denner tem. Então eu teria um bônus de 12% ainda com uma segunda chancelaria. Mas por enquanto vamos deixar assim. Deixa assim. Vamos ver o que mais tem aqui pra gente. É, crimes ficam sem resolução. Parece que você está com problema. Será que o Patíbulo... Construa o patíbulo, os carros posso ter lugar suspeito levar quando estiverem com o tempo, os carros trabalharão na preventiva de química de danos. Tá, eu coloquei standard, mas eu só coloquei para noite, né? Pro dia eu não coloquei. Vou colocar aqui ó, Standarte. Standard. Um aqui, um aqui e um aqui. É que eu posso dar um upgrade também, não posso? não? Gastando muito ferro, mas. É a vida. Certo, aí a galera que tá morando lá vai, vai vir morar aqui. Dunner Goods ganhou o traço de personalidade, ganhou o desdém. Deixa eu ver aqui o que é o desdém. Desdém. O personagem tem 30% de chance de escolher ignorar outros durante conversas. Já possui uma grande quantidade de anéis sagrados há muito tempo. Ah, ele tá. Malandrão. Tá rico? Ih, o Gabriel se machucou? Acho que o Gabriel tá veião, hein, mano. Ele não conseguiu nem sair pra, pra ir ver o Tutinebra lá. Vamos fazer o seguinte, então? Mundo. Tutinebra. Não posso convidar porque Tá marcada a tarefa já aqui. Vamos ter que tirar. É, convidar. Vai lá, mensageiro. Pode ir. Agora eu vou gastar papel, agora não tem problema. Eu acho que todas as tarefas foram feitas, o volume do mercado aumentou. E. Tá... Ah, tá. Isso aqui é lá em cima lá. Acho que eles estão pedindo ajuda. O que, que é aqui? Os bandidos da floresta na província ficaram tão audaciosos que estão planejando saquear a cidade. Relação. o Silomar mais Silomir mais seis. Responsabilidade aliada. Se você não enviar ajuda, sua ação será considerada uma traição relação com o líder da União sofre... mano eu não quero ficar muito tempo nessa aliança eu não vou ajudar não eu quero acabar com esse acampamento de bandido aqui Uh, tem um de anel aqui do meu lado aqui ó vou montar aqui uma montar aqui um grupinho aqui um esquadrãozinho é o Tauri 7 todo mundo já tem seis quatro arqueiros 63 enviar exército Tá, o meu relacionamento com a igreja atualmente tá em mais 20. Eu vou dar uma melhorada nesse relacionamento, é, detonando esses acampamentos de bandido. E depois a gente vai colocar. Vamos roubar esses vizinhos aqui em volta. E o Douglas estudando a couve refogada. O dinheiro foi pra 2.845. Espera que venha o comerciante. Eu não preciso mais comprar papel. Mas a minha mina já tá no máximo É... Madeira Faltou ferro É, vou precisar comprar ferro Certo, a galera tá construindo já as casinhas aqui, ó Aí, já tem gente morando Beleza tem que rezar aí por um comerciante A galera no geral tá feliz Acho que o Denner tá indo caçar Com a Jana Cadê o lobo, Jana? Não tem lobo na, na tela mais? Eu tenho agora o conhecimento... É... pera aí. Produção... Cerveja ali por enquanto não. É, ferro tá faltando. Uma mina só, eu preciso de um contrato. Ai lá, Jana encontrou o lobo. Quebra ele no pau, Jana. Ixi, Maria. Ixi, é braba. Vai. Já era. Ih, a Jana se machucou. Ok. Olha lá, batalha. Vamos matar aqui. Acredito que no automático aqui eu vença rapidamente. Beleza. Mais quatro, ok. Deixar voltar para casa com esses quatro prisioneiros. Aumentou mais 12 com a matriarca, ó. Foi para mais 30. Eu tô com menos 7 porque eu cometi um roubo, mas eu fui pego. Então qual que é a minha ideia agora? Vamos ver quanto eu consigo roubar desses caras aqui, ó. É, 645 já é um valor decente, hein? 645 já é legal. Vou tentar roubar esses caras. É, esse daqui também. Não, esse aqui agora faz parte toda da minha aliança, é uma só? É. Todo mundo aqui faz parte da aliança. E vamos roubar esse Tanai aqui, que ele tá cheio da grana. 1400. quanto eu consigo roubar dele se der certo. 837. Pode ir. E vocês, eu consigo roubar quanto? Não, pouco. Então rouba a biblioteca. Comigo é assim. Por que, que eu tô fazendo isso? O meu rei ele não é muito bom de combate. Só que o meu rei, ele tem uma ótima habilidade é, de persuasão e inteligência até que mediana. Tá? Então eu tenho uma porcentagem alta de conseguir. Então, no geral, eu acredito que com esse meu rei aqui vale a pena, porque ele pega as habilidades do rei, né? E como eu tô por enquanto como santo, eu não sei quanto está influenciando, tá? Mas eu acredito que esteja influenciando no fato de eu roubar os caras. Rouba biblioteca, mensageiro. Pronto. Ó, gastei um troco agora, hein? Tem que, vou ter que ter retorno isso aí. Ó, o Tutinebra tá chegando. Eu tô com relação. Ó, o comerciante veio. Boa, garoto. Comerciante, Denner. É... Putz, logo agora o ferro tá com valor muito alto. Tá, vamos vender o que tem para vender. Na verdade eu não preciso. Ah, tá, vender os prisioneiros, né? Isso aqui é tudo prisioneiro de. É prisioneiro não tem bônus, tá? Esse mais 9 aqui, ó, é do, é disso aqui, ó. Tá vendo? Prisioneiro não tem bônus de comércio e comércio. Prisioneiro come de graça, tá? Se você não botar eles para trabalhar eles ficam comendo de graça. Eu não preciso comprar papel. Vamos melhorar o exército agora. Então. Se eu melhorar um pouco mais com a matriarca, eu já consigo comprar essas armaduras e as espadas e machados. Eu tenho que chegar a 50 com a matriarca. E. Eu vou precisar de mais gente, provavelmente. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete. Vou comprar todos os escudos e todas as armaduras. Beleza, 906. Eu até posso vender alguma coisa aqui, mas eu vou dar uma segurada. O carvão eu posso vender aqui, né? Vou vender um pouco desse carvão. O que mais? O trigo não. O alimento eu não vou vender. Vou vender mais é isso que eu produzo rápido e de maneira segura que é o carvão. Ferramenta eu também tô com uma boa produção, né? Vender um pouco de ferramenta. Tá com umas 10? Ah, acho que aqui tá bacana. O que ele tem para mim aqui de conhecimento? Néctar. Logística. Cerveja. Ali, Ensino volume 2. Cervejaria. Melhorar a cervejaria. Envenenamento. Os de cara que personagem que permite criar e usar venenos. Vamos pegar o envenenamento. Beleza. Tô ainda com 2K. É. Só mais hoje, né? Aí a partir do próximo dia. Ó, a epidemia de varíola chegou. Aquel e Jana começaram a se odiar. Não façam isso, meninas. Pra que isso? Vocês estão tão bem, pô. Vou desafiar. A Jana, Elas que se, a, se, a, se, se resolvam aí. Tá, não comprei ninguém. Foi proposital. A galera que dorme aqui trouxe comida. Ninguém trouxe comida pra casa? Olha lá, Raquel e Jana iniciaram o duelo. Agora o pau vai torar. Vai, Fia. Os espectadores tem espectador. Toma. Tem que acelerar, esse negócio demora, né? Duelo demora. Mas as duas estão. Só não vai matar, né? Tá, a Jana perdeu. Mas pelo menos agora as pararam de se odiar. Aqui, mano, é medieval. Resolve na. Na paulada. Como é que tá aí meus mensageiros? Ó, um já deu errado. Falhou. Um já deu errado. Eu vou ficar por aqui mesmo. Eu mandei vários, né? Talvez dessa vez eu vou dar mais sorte. Conseguindo uns dois, tá bom, viu? Dando certo uns dois. Falha de novo. A paz. Falha de novo. É só porque eu falei que minha chance estava boa. Aí, sucesso. Quatro livros roubados. Boa. Falha. Pô, esse. Porcentagem é um negócio que é facinho da gente se lascar na porcentagem, né? É a boa e velha estatística, né? Aí no final das contas eu fiquei com 18 com a matriarca. Tá, vamos limpar esse acampamento aqui. Eu criar o esquadrão de novo. A Ana pegou uma doença grave. E agora, hein? Ela pegou varíola, será? É, tá faltando gente aqui. Eu não vou contratar mercenários, mas já tem uma galera aqui que, que tem alguns pontos legais aqui já de, de combate, ó. É 3, 6, 7, 8, 9, 10. Sauri 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aí, 10 escudos. 10 armas duras. É. Seis arcos. Uma lança. Ó! Aí sim! Aumentando o exército. 61%. Enviar. Tá. Nessa brincadeira, eu só consegui roubar quatro livros. O problema. O nobre livro está esperando para ser contratado. Acho que é o dom de novo, né? Ele tem três conhecimentos. Fornalha Carvão, Cerveja Ali, que ele aprendeu aqui em mina. O Gabriel. Tá, ele já, já realizou o desejo dele de falar com o Tutinebra. Se eu vou contratar ele de novo. Doze Anéis. Tá bom, vou contratar ele de novo. Resumo do mundo: não apareceu nenhum acampamento de bandido. Será que deu tempo deles irem lá? Não deu. Deu, tá indo. Tá indo, estão se armando. É... Tá vendo? Ó, só cabe dez na caserna, Uh, para aumentar meu exército Eu teria que fazer outra caserna Mas no geral, geralzão tá, tá tranquilo Ó, vamos lá 115, ok Então aqui já tá pronto já, né Não, estou construindo Eu tenho vários construtores A galera vai começar a trabalhar aqui 3, 6, 9 12 Aqui não precisa Aqui eu não sei quantos vão na fazenda de porcos Falta ferro não deu para comprar porque tava zoado. É, epidemia de varíola. A igreja está descontente, OK, tô sabendo e a reserva de ferro tão esgotando. Pô, não tá esgotando, ainda tem 50, pô. Vamos ver aqui quem é que tá doente, quem é que tava doente. Eu preciso fazer o laboratório alquímico, né? Para poder começar a usar isso aí e fazer o meu próprio, colocar ele para cá. Cabe aqui? Não cabe, tem pedra ali. Pode colocar aqui do lado da, e assim. Ó. É. A demanda de ferro aí tá complicado. Eu posso agora fechar o contrato novamente, né? De comprar. A gente tem um bom relacionamento, ó. Dois, mais 267. Ó. Comércio. Se eu mandar o um mensageiro, ele usa a característica do rei, né? E aí o preço fica em mais 24%. Se o Sirtep sentisse paixão por Terissa, relação acima de 100... Poderia oferecer um grande desconto. Se for o Denner, menos 16%. Seria 31% diariamente. 3 por item. É um bom valor. E a gente pode recuperar esse dinheiro vendendo. Se o preço estiver um pouco fora. É que eu, eu não quero que o Denner vá até lá, que ele tem que. Vamos procurar outro aqui. O Gabriel é 45%, 43% a Jana. O dom é 40. 42. Se o Danner fosse o rei, hein? eu não tenho como aumentar o relacionamento, porque vai ser um mensageiro, né? A Teresa aqui é um mensageiro, Entendi. Eu vou ter que mandar um mensageiro. Tem que ser um mensageiro para fechar esse comércio aqui. Quem é que tava doente? Já passou. Então, a gente tá num surto de varíola, né? Tá, o moleque terminou. Quatro difícil e administração. Tá, vamos lá. É. Chancelaria. Aí 15, né? 16. Não tem ninguém disponível para trabalhar por enquanto. E problemas. Falta de papel na chancelaria. Mas tem papel. Só não entregaram. Alguém já já vai entregar. Aqui, ó. Vai entregar agora. Filha da mãe. Não deu tempo certo. Pô, a música alta, bicho. O comerciante chegou. Vamos lá. É, então, eu tinha parado de. Vamos acertar agora as finanças, tá? Nossa, que música alta. Peraí, aí, só um minuto. Pronto. Pô, do nada, mano. A música subiu. Acho que deve ser nova a música. Deve ser da, da, desses patches aí que tá rolando. Ah, Daner, Você não vai ir lá falar com o cara de novo, Denner? Você já tá velho pra isso aí. O Denner tá, tá atorando aqui, mano. É um comerciante com seis de comércio. Rapaz, esses nobres aqui não estão de brincadeira, não. Aí a música passou. É, vamos acertar as finanças agora, tá? Então eu já tirei tudo que eu tinha pra tirar de riqueza dos caras. A média ali ficou 6. Então vamos ajustar aqui agora. É, desempregado não ganha nada. E aí vai ser o seguinte. Vamos zerar aqui de novo. E aí vamos colocar o valor mínimo aqui. Aguardente 3. Cerveja 6. 1 um pro Colvinabo. E 5 para farinha. Então o que, que eu vou fazer? Eu vou igualar o preço da bebida e da comida. Se a gente vender, se a gente parar de trazer farinha e começar a vender couve nabo é, com um valor mais alto e aguardente também com um valor mais alto, a gente consegue lucrar dentro do nosso próprio mercado, tá? Porque aí esse dinheiro depois eu posso usar para vender outras coisas. Porque, é, por exemplo, se eu vender a Colvinabo a 5 aqui no meu mercado interno, aí o comerciante, eu não sei qual que é o valor que está no comerciante Colvinabo, mas é, com certeza é menos do que 5. Então, entendeu como a gente pode manipular uh, os produtos do mercado? A gente pode manipular. Os guerreiros estão com um salário meio baixo ali, né? E aí eu preciso do que agora então? Eu preciso de pelo menos 11 moedas. Aí eu posso colocar uma, um limite de farinha no mercado, né? Tipo, coloca só umas 50 farinhas no mercado. E cerveja, a gente coloca umas 40. É. Vamos testar assim. E aí, qual que, vai, qual que é o valor mínimo que eu tenho que pagar para eles aqui por dia? Seria 11, né? Mas eu vou pagar mais um. De salário. Então é 11 mais 1. 12. Ou eu pago 11 mesmo. E ele se mantém como tal. Pagar 11. Certo? Agora eu já começo a tomar uma paulada todo dia, mas o dinheiro vai e volta, né? Vamos ver se dessa vez ele. Ah, o Dener dessa vez ele parou ali antes para eu conversar aqui com o mercado. Ó, a nabo, tá vendo? Ela vale 1 no mercado. Ah, dava para ver lá, né? Que era 1. É verdade. Ela vale 1 um no mercado. Então se eu vender ela por 5, eu vou estar tá lucrando 4 de ouro em cima de cada colvinabo. Só que se eu ficar fazendo isso durante muito tempo, a galera vai começar a ficar full pistola, né? E agora a igreja não tá vendendo um monte de coisa para mim porque eu diminuí demais a relação, mas a gente vai aumentar de novo, se preocupa não. Tirando os acampamentos de bandida aí essas coisas, a gente vai resolver isso aí. Por enquanto só vamos vender uh, ferramenta 47, vou vender tudo, 727 só de ferramenta. Acho que eu vou vender também. Isso aqui. Passou 7%. Não, tira. Aí, 21%. É, covinabo não vou vender não. Uh, agora eu já posso vender até um pouco de farinha. Tá bom. E aí, comprar? Eu queria comprar o ferro, mas não vai rolar, né? Melhorar a cervejaria. Vou pegar essa aqui. Melhorar o moinho. Vou pegar também. Melhorar a mina. Boa. Vou pegar. Negócio secreto. Comerciar com o campo de bandidos da floresta, como comprar prisioneiros e anéis sagrados, não afetará suas relações negativamente com os vizinhos. Por enquanto, não. Forja de armas. A gente poderia começar a pensar nisso em breve. Hein? Cai para zero. Fundição. E forja de armaduras. Em algum momento vou ter que comprar isso. Só o dicionário Maca. Dicionário Kaiden. Logística militar. Comércio, volume 3. Aguardente Varn pensamento é, isso é interessante, hein? Vou precisar de mais gente agora. Então, então, o ideal é que você não misture, né? Atualmente eu tô com 47 Var, 16 Maca e 14 Tanaia. O problema aqui é que os Tanaya e os Maca não se dão bem. E aí se eu ficar, eu tenho que pegar escolher só um deles para pegar. Eu acho que vai ser os maca, deixa eu ver aqui. Tanai maca, maca, var e maca, é isso mesmo. Ó. Um, dois, três, quatro. Tanai eu não vou pegar não. Vou começar a expulsar os Tanai daqui. E ainda vou lucrar um dinheirinho aqui por cima, tá? Comércio. Beleza. Vou esperar voltar aqui. Deixa eu ver quanto falta aqui para voltar. Roubou livro, cometeu o roubo três vezes, cinco crime total. E o Gabriel perdeu a característica de santo, né? Tá, vamos libertar essa galera. O Gabriel, Gabriel liberta todo mundo. Ele é brabo. <coughs> ele liberta todo mundo. É, resultado: pedido de ajuda. Não, não vou ajudar. Conflito com o líder da aliança. Eu, eu quero sair dessa aliança, mano. Pode me expulsar. Agora eu já tô ficando forte já. Falando o meu exército foi lá? É, assinou o contrato. Beleza, acordo. Deixa eu só marcar o contrato aqui para ser eu tomar. Eita, pedir. Ah, tá. Beleza. Pedido de ajuda. Automático. Então todo dia eu vou gastar 45 por 9 de ferro. E aí, se começar a sobrar, eu vendo. Por que, é que eles não vieram? Cadê? Ah, tá indo ainda, ele é lentão, ó. Lento. Olha o dinheiro do, do pai. Todo mundo feliz? Coisa Mas, mano, vou até finalizar esse episódio por aqui. Certo? Finalizar o episódio por aqui, a gente se vê no próximo episódio. Tá tudo indo de vento em popa. Como é que tá as construções aqui embaixo? Ó, já tem gente morando aqui. É, eu vou colocar para acelerar essa construção aqui e provavelmente eu vou mudar as minhas extrações de madeira de lugar. Ó, aqui tá bonito para extrair madeira, hein? Já começar a puxar para cá que tem mais campos de plantio aqui, ó. Limpar isso aqui. Toma cuidado, tirar as árvores da, do mapa, tá? Que você toma um debuff aí de fertilidade no global. Quando você derruba mais do que 20% das árvores do mapa. Então, se ficar abaixo de 80% das árvores do mapa, você começa a ter problemas. Finalizar por aqui, a gente se vê no próximo episódio. Valeu! Falou!